Sérgio Pinto Monteiro, assim como eu, é um veterano do Exército Brasileiro, um oficial veterano. Mas ele é também presidente da Liga de Defesa Nacional, ele é o patrono do nosso Conselho Nacional de Oficiais da Reserva, além também do Conselho da Associação Nacional de Veteranos da FEB. Realmente tem um monte de predicado. Mas uma das coisas que eu admiro muito nele é, como historiador, a facilidade de escrever. Ele escreve textos bonitos. E ontem à noite ele escreveu um sobre o aniversário da Pátria Mãe. Muito bonito o texto. Se vocês permitirem, eu vou ler, já que lendo. Vocês têm condição de compartilhar com seus amigos, afinal é a história do Brasil. Um povo que não tem história, não tem as suas raízes, não é um povo, é um bando. Então, vou ler para vocês o que escreveu o Monteiro e espero que não só você aprecie o texto, que afinal é a nossa história, mas como compartilhe com os seus amigos, porque infelizmente, a história do Brasil vai se perdendo se a gente não a estuda. Esse atrás de mim é o famoso quadro de Pedro Américo, né? Mesmo que as coisas não tenham acontecido como retratados no quadro, esse quadro é um marco importante da nossa história, né? Então, por isso ele é considerado. Como eu disse, vou ler o texto do Sérgio Pinto Monteiro, O Aniversário da Pátria Mãe. Todas as nações têm datas cívicas em que seus povos comemoram fatos relevantes da história do país. Em muitos casos, a mais significativa delas refere-se ao surgimento como nação independente. Dentre as datas nacionais mais noticiadas estão o Independence Day dos Estados Unidos, o 14 de julho da França, o aniversário do monarca na Inglaterra, o Dia da Rússia, 12 de junho, e o Dia da Vitória, 9 de maio, ambos da Federação Russa, porque aqui no Brasil é 8 de maio, o Dia da Vitória. O 1º de outubro, da República Popular da China, o 18 de abril, de Israel. Em todas elas, as comemorações têm sempre grande participação popular e revestem-se do forte sentimento patriótico. São celebrações desvinculadas de governos. Creio que seria adequado classificá-las como os atos típicos dos estados homenageados, e onde suas forças armadas, em última análise, guardiões das nações, têm presença relevante. No Brasil, a data de 7 de setembro de 1822 registra a declaração de independência do país ao Império Português. O conhecido Grito do Ipiranga, real ou simbólico, representa, sobretudo, a força de um povo cujo sentimento nativista surgiu quase 200 anos antes, a partir dos combates que, no século XVII, expulsaram o invasor holandês. Primeiro da Bahia e logo depois de Pernambuco. O compromisso imortal de 23 de maio de 1645, onde pela primeira vez em documentos foi usada a palavra pátria, brancos, negros e índios, unidos, reafirmaram o seu inabalável propósito de vencer os invasores do Nordeste brasileiro, o que culminou com as sucessivas vitórias nos combates dos Montes Guararapes, a última delas em 1648,
origem gloriosa do Exército Brasileiro. No início da madrugada de 7 de setembro de 1822, o jovem príncipe regente Dom Pedro, 23 anos, em viagem com destino a São Paulo, partiu de Santos, onde fora vistoriar as seis fortalezas da região, acompanhado, além de uma pequena guarda de honra, entre outros, do seu secretário, Luiz Saldanha da Gama, do fiel escudeiro Chalaça, que é o Francisco Gomes da Silva, do coronel Marcondes, do amigo padre Belchior, sobrinho de José Bonifácio, e dos serviçais João Carvalho e João Carlota. Já no final da manhã, na subida de uma colina íngreme e sinuosa conhecida como Calçada do Lorena, a caravana foi interceptada por dois emissários vindos do Rio de Janeiro, o major Antônio Cordeiro e o civil Paulo Bregaro, trazendo as mensagens urgentes de Dona Leopoldina e do ministro José Bonifácio. As cortes portuguesas haviam emitido decretos reduzindo drasticamente os poderes e atribuições de Dom Pedro, sinalizando que iriam destituí-lo da condição de príncipe regente. As cartas da esposa e do primeiro-ministro eram contundentes, estimulando Dom Pedro a se rebelar contra tais decisões. Bonifácio, ao mencionar que uma esquadra partira de Lisboa para subjugar os brasileiros rebelados, enfático escreveu: "Senhor, o dado está lançado e de Portugal não temos o esperar senão escravidão e horrores." Dona Leopoldina, inconformada, assinalava: "Senhor, o pomo está maduro, colhe-o já." O que aconteceu em seguida, conforme retratado no histórico quadro de Pedro Américo, tem outra versão narrada pela testemunha ocular, padre Belchior, através de seu relato escrito em 1826. Dom Pedro, tremendo de raiva, arrancou de minhas mãos os papéis e, amassando-os, pisou-os, deixando-os na relva. Eu os apanhei e guardei. Depois virou-se para mim e disse: "E agora, padre Belchior?" Eu respondi prontamente: "Se Vossa Alteza não se faz rei do Brasil, será prisioneiro das cortes e talvez deserdado por elas. Não há outro caminho senão a independência e a separação." Dom Pedro caminhou alguns passos, silenciosamente, acompanhado por mim, Cordeiro, Bregaro, Carlota e outros, em direção aos animais que se achavam à beira do caminho. De repente, estacou, já no meio da estrada, dizendo-me: "Padre Belchior, eles o querem, eles terão a sua conta. As cortes me perseguem. Chamam-me com desprezo de rapazinho e de brasileiro, pois verão agora quanto vale o rapazinho. De hoje em diante estão quebradas as nossas relações. Nada mais quero com o governo português e proclamo o Brasil para sempre separado de Portugal." Respondemos imediatamente com entusiasmo: "Viva a liberdade, viva o Brasil separado, viva Dom Pedro." O príncipe virou-se para seu ajudante de ordens e falou: "Diga-me a guarda que eu acabo de fazer a independência do Brasil. Estamos separados de Portugal." Observe-se que a testemunha, padre Belchior, em seu relato 4 anos após, não registra a famosa frase de Dom Pedro: "Independência ou morte." Já outra testemunha, o tenente Canto e Melo, muitos anos depois, afirma que Dom Pedro, após a leitura das mensagens, teve um momento de reflexão, seguido de uma fala ríspida: "É tempo, independência ou morte." Uma terceira testemunha, o coronel Marcondes, não estava na colina do Ipiranga. Eis que, com parte da guarda, se encontrava numa venda próxima do córrego, a chamada Casa do Grito.
Em sua narrativa, o coronel Marcondes relata que, de repente, o vigia anunciou a aproximação de Dom Pedro. Compreendi o que aquilo queria dizer e imediatamente mandei formar a guarda para receber Dom Pedro. Mas tão apressado vinha o príncipe que chegou antes que alguns soldados tivessem tempo de alcançar as celas. Havia de ser 4 horas da tarde, mais ou menos. Vinha o príncipe na frente. Vendo-o voltar-se para o nosso lado, saímos ao seu encontro. Diante da guarda, que descrevia um semicírculo, estacou o seu animal e, de espada desembainhada, bradou: Amigos, estão para sempre quebrados os laços que nos ligavam ao governo português. E quanto aos tops daquela nação, convido-os a fazer assim. E arrancando o chapéu que ali trazia a fita azul e branca, a arrojou ao chão, sendo nisso acompanhado por toda a guarda que, tirando dos braços o mesmo distintivo, lhes deu igual destino. E viva o Brasil, livre e independente! Gritou Dom Pedro, ao que, desembainhando também nossas espadas, respondemos: Viva o Brasil, livre e independente! Viva Dom Pedro! Seu defensor perpétuo, e bradou ainda o príncipe: será nossa divisa de hora em diante, independência ou morte. Por nossa parte, e com mais vivo entusiasmo, repetimos: independência ou morte. Anteriormente, em seu relato, também o padre Belchior mencionara este segundo momento do histórico episódio. Comemorar as nossas datas cívicas é um dever de todo cidadão brasileiro e, independente de qualquer outra circunstância, por mais relevante que nos pareça, principalmente quando se trata do aniversário da pátria-mãe, onde o sentimento filial precisa se sobrepor a interesses, conveniências e justificativas de qualquer natureza. Que no 7 de setembro coloquemos de lado antagonismo e insatisfações, manifestando todo o orgulho de sermos filho de nossa amada pátria, Brasil. Como eu disse, o texto foi escrito por Sérgio Pinto Monteiro. O autor, 83 anos, é historiador, oficial da reserva do Exército, presidente da Liga de Defesa Nacional do Rio de Janeiro, patrono do Conselho Nacional de Oficiais da Reserva, presidente do Conselho Deliberativo da Associação Nacional dos Veteranos da FEBRE e membro da Academia Brasileira de Defesa e da Academia de História Militar Terrestre do Brasil.